Salve, salve, galera. Isso aí. Agora estamos para fazer a terceira matéria sobre o transporte público de Cascavel. Estamos agora no Terminal Oeste. Vamos sair daqui, vamos até o Terminal Sul. Vamos mostrar a realidade, o valor, a qualidade, se está lotado ou não. Agora é final da tarde. Então vamos mostrar realmente a realidade de quem usa o transporte público de Cascavel. Vem comigo. Legal, moçada. Isso aí. Vocês estão acompanhando realmente o terminal. Final da tarde é super lotado. A gente vê que o número de pessoas e estudantes já é bastante grande, né? Alguns que vão para casa, outros que vão para a escola agora. Então aqui, deixa eu ver, tarifa vigente, R$ 3,55, né? O que você acha do valor da passagem, R$ 3,55? Caro, caro pra caramba. E não era para aumentar, né? Não. E aumentou a qualidade, que na verdade teria um aumento, mas a qualidade do transporte também teria que ser maior. É, eu pego o busão faz uns 4 anos e sempre foi assim, na verdade. Não muda nada, aumenta só a passagem, ainda demora mais ainda pra pegar o busão. Exclusivo aqui é o cartão e aqui quem vai pagar a passagem. Então vamos acompanhar, vem comigo. Tudo bem contigo? Tenho. Duas passagens, por favor. 7 e 10. Tem 10 centavos, por favor? Não tenho, minha querida. Então 7 e 10 é o valor de duas passagens, R$ 3,55 cada uma, né? Exato. Bastante correria aqui o dia a dia? Bastante. Bastante, muita gente, né? Muito obrigado. Obrigado aí. Ah, tá. Agora passou. Passa o cartão. O mano também aguarda um pouquinho, já vem. Como nós constatamos aqui, super lotado. Final da tarde, extremamente lotado aqui, né? O transporte aqui de Cascavel. Deixa eu ver com a rapaziada aí, galera. Tudo bem? Legal? Beleza, irmão? Certinho? Pessoal, nós estamos fazendo uma matéria agora, terceira fase do transporte de Cascavel. Como vocês vejam, bastante lotado, vocês pegam qual terminal aqui, qual ônibus? Eu pego Santa Cruz, que normalmente também vai super lotado. Super lotado. É. Você pega? Eu pego o Fag ou o Paulo Godoy, que geralmente é mais lotado também. Lotado também. O que vocês acham do valor da passagem aqui? É alto, bastante alto. Bastante alto. Eu acho que é cara pro tipo de transporte que a gente tem, tipo a qualidade e tudo. Porque, por exemplo, eu moro no Santa Cruz, o pessoal que pega o ônibus de Santa Cruz é o pessoal que mora no Santos Dumont. No Esmeralda, porque o Esmeralda só tem poucos horários de ônibus. E algumas pessoas moram no Paulo Godoy também. Então o ônibus acaba indo abarrotado. Olha, eu acho que os horários que tem mais movimento, ele é bem cheio, né? E o pessoal, principalmente a linha direta ali, a Eixo, nas 6 horas, na hora de vir embora, é bem lotado mesmo. Bem lotado. Você pega qual ônibus agora? Agora eu pego o Parque Verde. Daí as do bairro até que dá pra usar. Mas a linha direta, por exemplo, 6 horas tem gente que fica no ponto, porque não dá para entrar no ônibus. Fizemos aí no Terminal Leste e Oeste e agora vamos fechar com o Terminal Sul, ok? Saindo do Terminal Oeste. Agora vamos ver como que vai ser a lotação aqui ao Terminal Sul. Vamos aguardar aqui uma senhora que está descendo. Isso mesmo, muito obrigado. Obrigado, senhora. Também. Tudo bom? Mais um brother aqui descendo, mais um senhor também. Pessoal, depois do trabalho. R$ 3,55, o que você acha desse valor? Nossa, cara, não... Ó... Eu tô andando de ônibus, faz uns 6 meses que eu bati o carro e eu tô andando nesses 6 meses de ônibus, né? Voltei a andar de ônibus, né? E assim, eu gastava em média com o carro mais ou menos uns R$ 200 por mês pra mim abastecer, né? De boa, assim, pra ir pro trabalho e voltar pra casa. Sem exagero, né? E com o ônibus eu gasto em média R$ 170. E só que não tem nenhum conforto, nem perto do que eu teria com o meu carro, né, cara? E tipo, sem condição, cara.